Uma menina de 14 anos está desaparecida há 60 dias em Botucatu, há 2 meses. Ela saiu da escola e não voltou mais para casa. É fato que havia, assim, um desentendimento dela com a mãe. Até há alguns anos, as duas protagonizaram uma ocorrência policial, mas isso foi há 2 anos. A família acredita que ela ainda esteja em Botucatu e o temor é dessa menina ter se envolvido com gente perigosa, gente bandida, criminosa. Tudo bem, relacionamento não era lá 100% com a mamãe, mas não era motivo para ela sair de casa dessa forma, sem avisar ninguém, sem ter um motivo aparente de briga, nada a ver. O repórter Edberto Calheiro conversou com a mãe dela e você vai ver agora o que é que aconteceu. O balanço geral está na casa da Cíntia, que é mãe de 4 filhos, a mais velha é casada. Depois nós temos o Vinícius, de 10 anos, e o Vitor Gabriel, que está aqui no colo dela, que tem 1 ano e 9 meses. E ela também é mãe da Bianca, de 14 anos, que está aqui na foto. Está desaparecida há 2 meses. Como ela sumiu, Cíntia? Dia 20 de maio ela saiu da escola, disse ela que ia para uma amiga e ia para a avenida de lá. Não tive mais informações dela. Estou muito preocupada pelo seguinte, não sei se ela está bem, se ela está precisando da gente e está na mão de alguém, ou alguém segurando, não sei. Não tenho, assim, informações dela em nada. Parece que ela deixou um bilhete. Ela deixou um bilhete que ela voltaria no domingo, mas e saiu pelo seguinte, que ela quer fazer o horário dela e nós não aceitamos por ela ser de menor. Então, nem tem como a gente deixar ela de madrugada para a rua, na embalada, fazer o que ela quer. E eu estou muito nervosa, porque a gente tem que ficar em cabeça em pé, né? Porque precisa trabalhar, precisa cuidar dos outros menores. E não tem aquele dia a dia, né? Tranquilo. Porque eu como, eu penso nela na hora de dormir, que a cama dela está vazia. E não sabemos se ela está bem ou não. E ela, você procurou essa amiga dela? Procuramos. Ela deixou, então, as roupas dela na casa da amiga e emprestou uma para poder sair. Entrando aqui no quarto da Bianca, a gente vê que tudo está como ela deixou. Olha só, o material da escola, a cama está arrumada. Cíntia, faça um apelo agora para que sua filha volte. Bianca, a mãe está aqui. Você sabe que eu sempre te aceitei do jeito que você veio. Inclusive, você várias vezes me pediu perdão, eu perdoei. E eu tô aqui te aguardando, te esperando do jeito que você vier. Eu quero falar aqui não somente com a Bianca, mas com todos os adolescentes que estão nos assistindo, né? O molecada tá em férias, tá em casa. Aí você pediu para sair no fim de semana, a mamãe disse não. Você pediu para ficar até mais tarde na rua com os seus amigos, papai disse não. O não do teu pai é carinho, é proteção. O não do teu pai é o sim que muitas vezes o traficante quer te falar. O não do teu pai é o que te protege das desgraças que a gente tem visto acontecer nesse mundo. Menino de 17 anos foi morto lá em Marília. Você sabe por que ele foi morto lá em Marília? Porque houve um traficante que falou sim para ele uma vez. Então, Bianca, volta para casa, menina. 60 dias aí botando desespero no coração da tua mãe. E você, adolescente, que acha que tua mãe, poxa, minha mãe não me deixa sair, minha mãe não me deixa fazer nada. Você tá achando que o mundo é mais legal do que tua casa? Você tá achando? Por isso que tantas cadeias estão cheias. Porque a desestrutura de caráter começa dentro do lar, dentro do pai e da mãe, que são permissivos, que aceitam tudo. O filho chega em casa, não, pai, eu tô fumando uma maconha aqui, mas é só para eu curtir, ficar tranquilo, isso não é nada demais. Aí o pai acha que não é nada demais. O filho começa a brigar demais na rua, começa a dar trabalho na rua, no bairro, na escola, mamãe vai lá e passa a mão, acha que o filho tá correto. Gente, olha o desespero dessa senhora de Botucatu. Senhor que é pai, senhor que é mãe, ó, começa a pensar bastante no que você anda deixando teu filho fazer, viu? Porque o dia que ele pinar na tua casa, aí vai aparecer desesperado aqui também com a gente. Olha, meu filho, essa senhora aí, ó, 60 dias, não sabe onde tá a filha. Só quem é mãe sabe um desespero como esse, né?